está destinado ao triste fim. Pai, sei que tu és bondoso, sua benevolência é clara. Entrego a ti meus questionamentos e confio nos planos do Senhor. Alegre-se cheia de graça, o Senhor está contigo. Eis que ficará grávida e terás um filho, e darás o nome de Jesus. Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Mas não nego que um rompimento de casamento sobre tais circunstâncias poderia me levar à morte. Pedi que o Senhor me guiasse em cada palavra e me fizesse aceitar aquilo que eu não pudesse mudar. José, estou feliz em vê-lo. Trago uma ótima notícia. Estou grávida.
Como esse fato ocorreu? Cabe aqui apenas minhas palavras. O anjo me visitou e disse que o meu ventre carrega o Salvador. Achas que sou ingênuo? Quer que eu acredite que foi simples assim a mágica? Maria, preferia que fosse sincera e falasse quem foi. Apenas falasse a verdade. Não haverá mais casamento, mas não se preocupe, não irei manchar a sua reputação. Diga a seu pai que depois gostaria de falar com ele. Por favor, se retire. Pois ela está grávida pelo Espírito Santo, e ela terá um menino, e você porá o nome de Jesus, e ele salvará o nosso povo. Maria! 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 O Senhor me visitou ontem. Te peço perdão. Foi me contado tudo, assim como disseste. Peço perdão por não ter acreditado em suas palavras. Fui um tolo. Te tomarei como esposa o mais breve possível. Passaram dias desde a visita do anjo. Não poderia negar que perguntas vieram à minha mente, mas me pus a sublime confiança no Senhor. O tempo foi passando, me deixei ser arrebatada pela pequena semente que agora germinava em meu ventre. Estava carregando aquele que iria trazer paz para os pobres, iria pregar sobre o amor. Fui abençoada e agraciada pelo Pai. Minha alma acorda.
E assim sucedeu. José foi fiel em tudo o que foi prometido. Nos casamos e compartilhamos do mesmo amor. Meses se passaram até que meu filho nasceu. O Salvador estava entre nós. Chegada a hora, meu marido, de apresentarmos o nosso filho ao Senhor, como está nas Escrituras. Todo primogênito do sexo masculino será consagrado ao Senhor. Minha jovem, poderia deixar esse velho senhor olhar o rosto desse pequenino? Segundo a tua palavra, pois já os meus olhos viram a tua salvação, a qual tu preparaste perante a face de todos os povos. Luz para iluminar nações e para a glória de teu povo, Israel. Poderia ver o rosto desse pequeno? Agora minha alma pode se deleitar no Senhor, pois meus olhos viram aquele que trará a paz. Que Deus os abençoe. Que assim seja. O Galileu começou a seguir seu destino. Meu filho exalava luz e amor, e aos poucos a profecia ia se cumprindo. Ele crescia em estatura e graça diante de Deus e dos homens.
Estamos diante de um belo rio. Vê como é belo e significante para nós. Para muitos, este momento representa purificação. Um novo começo. Mas não podemos achar que o poder dele só se faz presente aqui. Podemos estar no rio Kisson, no rio Dan, Jacon, ou até mesmo aqui no rio Joanes, mas ele sempre se fará presente. Limpar nossas almas com as águas sujas, poluídas. Precisamos entender que cabe a nós cuidar e zelar para que a limpidez em nossas fontes seja passada de geração a geração. João, batiza-me. Eu que preciso ser batizado por ti. E tu vens a mim? Tudo tem que ser feito conforme a vontade do Pai. Faça-se cumprir a profecia. Este é o meu filho amado em quem me comprazo. Eu tenho um plano abrangente. O
ordenar que essas pedras transformem-se em pães! Está escrito, nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Tentarás o Senhor teu Deus. Isso também está escrito? Ora, ora, Jesus. Estás vendo todos estes reinos, exércitos imbatíveis, poder e toda esta riqueza? Tudo isto eu te darei. Basta apenas que me adores. Vamos, Galileu. Adora-me. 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 Afasta-se de mim, Satanás, pois está escrito: adorarás unicamente o Senhor teu Deus, e só a Ele servirás. Saiam! Saiam! Saiam!
Está escrito: a minha casa será chamada casa de oração, mas vocês estão fazendo dela um covil de ladrões. Que sinal milagroso o senhor pode mostrar-nos como prova da sua autoridade? Já que se intitula filho de Deus, isso não será trabalho para o mestre. Destruam esse templo e eu o levantarei em 3 dias. Esse templo levou 46 anos para ser construído e o senhor vai levantá-lo em 3 dias? Isso faz louco! O meu templo é para orar e não um covil de ladrões. Fora! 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 O meu templo se cumpriu. Se o meu querido filho achava que seu fardo seria leve como uma pomba, enganado estava. Em meio a seus milagres e tudo aquilo que era feito em nome de Deus, a atenção pública estava se formando. O acontecimento no templo não passou despercebido e fez com que mais pessoas cultivassem o ódio por ele. E aos poucos, sem perceber, o cordeiro estava sendo preparado para o abate. Em verdade vos digo, que um dentre vós me trairá. Acaso sou eu, mestre? Serei eu o traidor? Quem será, meu senhor? Aquele a quem eu dei um pedaço de pão molhado.
Filho do Homem vai, como está escrito a seu respeito, por intermédio de quem o Filho do Homem for traído. Melhor lhe fora se jamais tivesse nascido. Acaso sou eu, mestre? Tu o dissestes. O que pretendes fazer, fazei-o depressa. Chegou a hora em que o Filho do Homem será glorificado por Deus e que a glória de Deus é revelada por meio dele. E Deus o fará agora mesmo. Meus queridos discípulos, logo eu deixarei vocês, por isso deixo para vocês este mandamento. Nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, pelo amor que tendes uns para com os outros. Tomai, comei, isto é o meu corpo oferecido por vós, fazei isto em memória de mim. Bebei dele todos, porque isto é o meu sangue, este é o cálice da nova aliança no meu sangue, derramado em favor de vós, para a remissão dos vossos pecados. Fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. Em verdade vos digo, desta hora em diante, não beberei deste fruto até aquele dia em que hei de beber de novo no reino de Deus. Levantai-vos. Vamos para Getsêmani. Vigiem para que não entrem em tentação.
Como é difícil acordar calado. Se na calada da noite eu me dano, quero lançar um grito desumano, que é uma maneira de ser escutado. Esse silêncio todo me atordoa. A todo lado eu permaneço atento, arquibancada pra qualquer momento, vem emergir o monstro da lagoa. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice. Afasta de mim este cálice, mas seja feita a tua vontade. Vocês ainda estão dormindo e descansando? Olhem, chegou a hora e o Filho está sendo entregue nas mãos dos pecadores. Vejam, aí vem chegando o que está me traindo. Salve, mestre! Amigo, para que você veio? Com um beijo, você trai o Filho do Homem? Diariamente estive convosco no templo e não puseste as mãos sobre mim. Esta, porém, é a vossa hora e o poder das trevas. Vamos levá-lo até Caifás. Aos que me ouviram, o que vos disse.
ensinei. Ele sabe o que eu disse. É assim que responde ao sumo sacerdote? Se falei mal, diga-me o quê? Se falei bem, por que me bates? Ainda não respondeste. És o Cristo, Filho de Deus? Sim, eu sou. Para que mais testemunhas? Ouvi-te as blasfêmias. Blasfêmia, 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 blasfêmia. Não és acaso tu também discípulo desse homem? Não! Está enganado! Não precisamos de mais testemunhas. Pegamos este homem fazendo subversão entre o nosso povo
dizendo e incitando o povo a não pagar imposto ao imperador. Ele também disse que é o Messias, um novo rei. Você é o rei dos judeus? Tu o dizes. O meu reino não é deste mundo. Se ele fosse deste mundo, os meus seguidores lutariam para eu não ser entregue aos judeus. Não. O meu reino não é deste mundo. Foi para anunciar a verdade que eu vim ao mundo. Quem é da verdade, ouve a minha palavra. Não vejo nenhum motivo para condenar este homem. Ele está causando desordem no povo de toda a Judéia. Começou na Galiléia e agora chegou aqui. Ora, se este homem é da Galiléia, Herodes deve julgá-lo. Soldados, levem-no até Herodes.
miserável do Barrabás.
Mulheres, não chores por mim, e sim pelos seus filhos. Sabem o que fazem. A roupa dele é nossa. Vamos lançar sortes para ver quem vai ficar com a tumba. Salvou os outros? A si mesmo se salva. Se de fato é Cristo, o Filho de Deus, o Escolhido. Mulher, eis aí o teu filho. João, eis aí a tua mãe. Deus meu! Deus meu! Por que me desamparaste? Tenho sede. Tens sede? Tu já vais beber. Toma um pouco de vinagre. Está tudo consumado. Pai! Em tuas mãos entrego meu espírito.
Meu menino.
nosso primeiro dia da semana. E até agora não nos trouxeram nenhum alimento. Sim, estou com fome. Você sentiu isso? Até estremeceu um pouco. Ah, acho que foi impressão sua. Vocês estão procurando entre os mortos aquele que vive. Ele não está dentro do túmulo. O que diz, Maria? O mestre não está aqui. Agora, vão depressa. Digam aos discípulos dele o seguinte: Jesus ressuscitou dos mortos e vai adiante de vocês para a Galiléia. Lá vocês o verão novamente. Façam exatamente como eu falei. Madalena, vamos, vamos! Ele está vivo! Thank you.
deixou sua glória, foi por amor, foi por amor. E o seu sangue derramou, que grande amor. Naquela via dolorosa se entregou. Eu não mereço, mas sua graça me alcançou. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo. Eu me rendo. O Deus Emmanuel, estrela da manhã. Shout out.